Paulo em uma viagem viu aquela luz que a ele estremecia. Então a voz ecoou em seus ouvidos e perguntando por que então o perseguia. O mundo é sábio, porém não pode entender. Porque pois os mistérios do bom Deus são revelados em suas promessas, os eleitos são selados. Jesus Cristo, nosso Salvador.